Olha, gente, a gente está aqui na Estação das Docas, comemorando o Dia Internacional da Mulher. Olha que coisa linda, o barquinho está saindo para um passeio. Aqui é muito bonito, gente, olha. É um ponto turístico maravilhoso aqui em Belém, olha. Música ao vivo, está todo mundo aqui, meu esposo, Tamires, a Ana. Olha que lindo. Olha, gente, o barco chegando com os passageiros, fazendo um passeio. A gente está aqui na Estação das Docas, comemoração do Dia Internacional da Mulher. Viemos fazer um lanche. Olha que lindo, gente. Então, meus amores, agora a gente vai dar uma caminhada por esse lugar maravilhoso chamado Estação das Docas, aqui na minha cidade, em Belém do Pará. Foi totalmente reformado e tem vários restaurantes, vários ambientes, lojas de artesanato. É um local muito bonito. A gente vai caminhando agora e eu quero mostrar para vocês mais um pouco desse ponto turístico maravilhoso aqui da minha cidade. Não esquece do joinha e assiste até o final, porque nós vamos agora caminhando até a sorveteria mais famosa aqui da minha cidade, onde tem o melhor sorvete. Participou de um concurso mundial e o sabor que tem aqui foi escolhido como o sorvete mais gostoso do mundo. Daqui nós já chegamos, olha a quantidade de sabores que você tem de sorvete regional. Cupuaçu, bacuri, açaí, mestiço, que é o açaí com a tapioca. Gente, esse sorvete é o melhor do mundo. A gente vai agora se deliciar. É tudo muito bonito, tudo muito higienizado. O atendimento é de primeiro. É um local muito maravilhoso. Dá vontade de experimentar todos os sorvetes.
Espero que tenham gostado do vídeo de hoje, meus amores. Quis mostrar um pouco para vocês desse local incrível aqui na minha cidade, um ponto turístico maravilhoso chamado Estação das Docas. Foi um passeio maravilhoso. Viemos toda a família passar o Dia Internacional da Mulher aqui nesse local incrível. Não esquece de ir lá no Instagram me seguir. Folhas Verdes Cris, lá eu coloco um pouco mais da minha rotina, da minha família, do que eu faço em casa com meus pets, minhas plantas e tudo mais. E lá no Facebook, arroba Ana Cristina Miranda 12. Muito obrigada por ter ficado até o final. Deus abençoe todos vocês. Um beijo. Não esquece de compartilhar se você gosta desse conteúdo. Deixa nos comentários se você gostou de assistir esse vídeo, conhecer um pouco mais da minha cidade, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Eu amo muito vocês. Até o próximo vídeo, meus amores. Deus abençoe todos vocês. Um beijo. Tchau.